Linguinza, vai. Flash Baraka, how about that? You're for now? No, I need to go. Who's that? That is what I'm talking about. I'm talking about the van. Teacher. Najo. Stefaniana, este é um dia bogote. É que é da casa. Os Jesus mangate. De tudo anda assim. Que nem o ar. Tu vai lá aqui? Vez pra turma. É bom, Atope! Atope!
Yeah.